Olá, Estação Cultura está no ar. No programa de hoje, tu confere a primeira mostra individual do ilustrador Diego Medina. Também fica por dentro da produção Mescla, espetáculo que vai reunir diferentes bailarinos de dança de salão. A gente também fala da peça Flor da Vida, do grupo Mototote, que tem apresentações na Redenção. E agora tem um comentário musical do nosso colega da Rádio FM Cultura, o jornalista Paulinho Moreira. Tudo bem, Paulinho? Tudo beleza, Domício? Seja bem-vindo ao Estação Cultura. Estamos nesse período que o Newton está, brevemente o Newton está de volta aí, mas tu traz o quê? Mick Jagger? Biografia de Mick, isso? Pois é, hoje eu vou me imiscuir na área do Luiz Gil, né, que é o homem da literatura aqui no Estação Cultura. Tem um mercado das biografias e das autobiografias explodiu no Brasil, né? Tem livro de todos os jeitos, para todos os gostos. Tem atleta, tem paraplégico, tem cantor, tem banda, tem um pouco de tudo. E eu hoje trouxe aqui um exemplo de uma biografia não autorizada que deveria ter feito muita confusão e não fez, porque o biografado disse o seguinte: olha, mais um livro sobre a minha vida, quer dizer, se eu me preocupar com isso, eu já não faço mais nada, né? Estou falando de Mick, A Vida Louca e o Gênio Selvagem de Jagger, do Christopher Anderson, que é uma espécie de um biógrafo de carteirinha, né? Ele era jornalista e descobriu que fazer biografia dá mais dinheiro do que escrever em jornal e revista. Então, o Christopher Anderson já fez biografia da Madonna, do Michael Jackson, e agora faz essa do Mick Jagger, onde ele conta, abre aspas, o lado negro, fecha aspas, do Mick Jagger. O Mick nem deu bola para isso. E ele conta muitas fofocas da famosa história da Angela Bowie chegando em casa e encontrando o Mick Jagger e o David Bowie se divertindo, digamos assim, né? Tem a história da separação do Mick Jagger com a modelo Jerry Hall, porque ele andou pulando a cerca aqui no Brasil com a Luciana Gimenez, e conta também o final trágico da última namorada do Mick Jagger, a estilista Lorraine Scott, que se matou há 2 anos atrás. O filme conta um pouco toda dessas fofocas, né? Mas o interessante é o seguinte: biografia não autorizada foi feita para isso, para contar fofocas, para contar aquelas coisas ou que não existiram, que são fofocas, ou então, né, Domício, aquelas coisas que as pessoas não querem que saia debaixo do tapete, né? Aquela sujeirinha que está debaixo do tapete. Então, olha, alô, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Djavan, aquela turma toda que reclamou das biografias não autorizadas. Libera, cara, libera, porque é uma bobagem. Isso aí é o seguinte: o cara escreve, quem quer acreditar, acredita. Quem não quer acreditar, não acredita. Mick Jagger, a biografia do Christopher Anderson, está na mão do Domício aqui, está nas livrarias para quem quiser saber, abre aspas, o lado negro, fecha aspas, de Mick Jagger. Mas como tu falou, tipo, o Mick Jagger vai se preocupar, tantas coisas já foram escritas. Tem alguma coisa que esteja aqui que não tinha aparecido ainda? Ou é uma compilação de todas essas coisas? Não, é uma compilação de todas essas coisas, né? Aquelas histórias dele com a Marianne Faithfull, lá na década de 60, o casamento com a Bianca, todas aquelas histórias complicadas que um astro do rock vive, né? Especialmente um cara do porte do Mick Jagger, né? Voltando a falar um pouco mais de música, mais especificamente sobre jazz, sessão jazz, fala um pouco sessão jazz de hoje, a quarta temática, vai apresentar o Standards Trio do Keith Jarrett. É um trio que o Keith Jarrett tem há 30 anos, ele no piano, Gary Peacock no baixo e o Jack DeJohnette na bateria. E nós vamos ouvir 4 discos dessa formação. Eles já gravaram mais de 20 discos e é um grupo que o Keith Jarrett mantém há 30 anos, fazendo, sempre recriando clássicos do jazz. Então, hoje à noite, 8 da noite, 107,7 FM Cultura no Sessão Jazz, o Standards Trio do Keith Jarrett para vocês. Certo, Paulinho, obrigado pela presença aí. Semana que vem estamos de volta aqui. Com certeza. Bom, e agora a gente fala um pouco sobre artes visuais. A exposição Craca para que te quero, Mania, o mundo de Diego Medina, está em cartaz no Museu do Trabalho. Misturando referências do cenário pop, Diego Medina expõe suas ilustrações pela primeira vez numa mostra individual. Eu nunca consegui fazer, tipo, ir para um lado mais realista ou mais
de super-herói, da Marvel, coisa, sempre foi um troço meio abstrato, assim, meio estranho. Eu sempre gostei muito de traço psicodélico, com alguma coisa meio pop, assim, junto, mas também acabei misturando com isso alguma coisa orgânica, como se fosse partes de órgãos mesmo de dentro do corpo, assim, com veias ou com formatos meio estranhos de cérebro e de coisas, saindo gosmas. E eu acabei juntando tudo isso, assim, e saiu isso aí tudo. E isso é um monte de ilustrações que eu fiz durante 6 anos. Muita coisa que eu não publiquei, que ficou inédito, assim, e nunca mostrei também. E aí o Léo, eu fiz as ilustrações do livro do Léo, do Garagem Hermética, e o Léo falou assim, cara, vamos... Ele conhecia já, que eu tinha um monte de trabalho guardado, vamos expor isso tudo, né? Vamos juntar e... Bom, vamos, né? E um monte de coisa ficou de fora, entra numa segunda exposição. Então tem material até não poder mais. E aí a gente pensou como ocupar esse espaço todo do museu aqui. Essa parte é uma parte mais... Essa maior aqui é uma parte mais enquadrada e tudo mais. E ali, a gente, naquela salinha, a gente quis bagunçar mais o troço, assim... Deixar mais anárquica a coisa. O Hugo, aqui do museu, falou assim, bah, essa escada é clássica aqui no museu, tem que fazer alguma coisa ali. Aí o Léo escolheu, vamos botar esse quadrinho pequenininho, que as pessoas vão ter que ir até lá em cima e meio que se acocorar pra ver, assim. Vai ser uma coisa meio, não desagradável, mas uma coisa meio que a criatura vai ficar numa situação estranha. Diego Medina é também ator e músico, mas o desenho foi a arte que ele descobriu ainda na infância. É muito bacana, assim, tem coisas que eu sei que eu fiz mais há mais tempo atrás e ver coisas mais recentes, ver a evolução ou para onde foi parar uma coisa, um ponto A para um ponto B, um Z, ou sabe o quê. A grande maioria desses trabalhos aqui, eu pego a caneta e eu não sei o que vai ser o produto final, o que vai ser, eu deixo... E até eu achar que pronto, eu acho que aqui, até aqui tá bom, assim, nunca é algo muito pensado. O processo de escolha do material foi muito legal, assim, ah, eu nem me lembrava mais disso, bah, isso combina com isso, bah, não sei o que, foi muito legal. O espetáculo Flor da Vida, do grupo de teatro Mototote, está fazendo uma nova temporada nos sábados do mês de março, na Redenção. Nós conversamos agora com a Fernanda Beppler, integrante do grupo, e esse espetáculo está sendo voltando a cartaz, mas ele tem um significado muito forte para o grupo, né, Fernanda? É um espetáculo que, falando em autobiografia, né, seguindo a onda aqui musical, nós estamos fazendo teatro de rua, mas esse espetáculo ele é autobiográfico. Né, ele conta a vida dos criadores do Teatro Mototote, que somos eu e o Carlos Alexandre. Não a vida toda, assim, mas assim, a partir do momento que a gente se encontrou e teve um episódio bem caótico assim, na nossa vida, que foi um incêndio. Logo que a gente criou o grupo em 2007, foi mais 2 anos de grupo, assim, aquela coisa de início que não é muito fácil. E aí em 2009 a gente estreia o primeiro espetáculo e o incêndio destrói tudo que a gente tem, exceto o material que era do grupo de teatro. Então, na época, aquilo foi forte, mas a gente entendeu como um recado para seguir fazendo... A questão profissional estava no caminho certo, né? Teatro. Então, aí, a partir do Vendedor de Palavras, a gente já construiu outros trabalhos e Flor da Vida é o quarto espetáculo. E aí a gente traz para a cena toda essa história de a gente ter se conhecido, o incêndio faz parte da cena também. Então, assim, ele é um espetáculo que as pessoas riem, mas também choram, assim, quem conhece a nossa história, então... Vocês deram uma ressignificação para um novo significado para isso tudo e virou parte do processo, né? Sim, sim. A construção do processo foi difícil. Assim, as cenas fortes mesmo do incêndio e tal, teve algumas semanas para a gente se ambientalizar e conseguir fazer, assim, como artistas, desligar do lado pessoal, né? Porque a gente está transmutando essa história. O fogo, ele por si só já é um elemento transmutador, né? E aí, quando a gente traz isso para o teatro e compartilha com uma roda imensa ali de 300, 400 pessoas, é um processo bem forte. Mas hoje a gente ama, assim, fazer o espetáculo. Arrepio até falando, assim, porque, claro, para mim é uma coisa forte, né, para o Carlos, mas, assim, poder levar a nossa história, que, na verdade, a intenção que a gente tem não é só falar, vamos falar da gente. Não, é mostrar para as pessoas, assim, que é como se fosse uma mensagem de esperança, né? Mensagem não é uma palavra que eu gosto muito de usar no teatro, porque eu acho que a arte por si só, ela já é suficiente, mas a gente com esse espetáculo quer mostrar um pouco, assim, que a nossa história, a gente foi lutando ali a pau e corda, né, com poucos recursos, e ainda teve esse incêndio que levou tudo, mas
ainda resta alguma coisa em nós que nos moveu a continuar. Então é essa mensagem, assim, entre aspas, né? É, levar essa história para a rua, no teatro de rua, que a gente tem vários público variado ali, e também a utilização da questão do palhaço, essa coisa que vocês trabalharam bastante, tipo, acaba sendo direcionado para algum público ou a ideia é trabalhar todas, ou qualquer pessoa que pode estar transitando pela rua? Como é que é essa questão de colocar ele na rua nesse sentido? Sim, é para todos os públicos, né? A gente, todos os nossos trabalhos, eles são para todos os públicos. Claro que tem um que os adolescentes se identificam mais, tem outro que as crianças se identificam mais, mas a gente procura não limitar, porque até assim, no ambiente da rua, todo mundo está ali. Então não tem como a gente pedir bom pais agora, né? Retire as crianças do gramado. Então a gente tem sempre que contemplar todas as idades. E Flor da Vida, a gente chega no ponto bem que contempla todas as idades mesmo. Porque as crianças, a figura do palhaço, ela já conquista a criança por si só. Então a gente aprendeu nessa nova linguagem que a gente está trabalhando, se experimentando, né, que é o palhaço, a lidar mais e puxar mais para dentro de cena, na questão de interação, justamente o adulto. Porque a criança já está ali. Se a gente olha para a criança, ela já grita, já interage, já pula no meio da cena. A estreia foi aquilo, né? Porque é a nossa primeira vez com um palhaço. Então, a gente se surpreendeu, assim, com a interação das crianças. Então, o nosso maior desafio justamente é estar interagindo e jogando com os adultos, com os jovens. Porque a criança já está ali, ela nem senta. Ela já fica assim, né? De joelhinho, pronta para... Se tu olhar para ela, ela já vem para a cena. Então, acho que a linguagem do palhaço, ela permite isso. Que a gente, as crianças já estão ali, né, com a gente, incondicionalmente, e aí vamos trazer os adultos, assim. Fernanda, só para encerrar, o serviço para nós, que qual é a temporada, diferentemente do teatro de rua, nem sempre faz temporada, mas estou fazendo uma temporada na Redenção, que tu fizesse um convite para as pessoas. Isso, então Teatro Mototote em temporada na Redenção aos sábados de março, às 16 horas, próximo ao Chafariz Central. Né? O parque está um pouco lá em obras, mas assim, vão em direção ao Chafariz Central, procurem pelo nosso cirquinho amarelo, que a gente vai estar lá, todos os sábados de março, às 16 horas, Flor da Vida. Excelente, obrigado pela presença. Obrigada. A Estação Cultura vai para um rápido intervalo e a gente já volta.